sometimes, you know. It's how we learn and how we grow. And I wanna lay with you till I'm old. You shouldn't be fighting on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cocoa water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. Years old, motherfucker, it was something to do. I'm living out in LA. I drive a sports car just to prove.
Então, isso assim, trocando por miúdos, por exemplo, o Slazer ainda não foi buscar, já foi buscar o set, aquele set que eles ofereceram. E, por exemplo, qual é, o que é que compensa acima desse set assim, o que é melhor que isso? É comprar o Lamoer 110 e meter full elementos. E quanto é que custa um set desses? O Slazer comprou agora um 54 Slazer. Aí é uns 3 bilhões, 4. 4, 5, acho que era 5, 4, mais ou menos 5. Quase 5 bilhões. Já com os elementos todos. Não, sem elementos. Não, sem elementos. Mais zero. E um desses já todo, com elementos, fica a quanto? Diz? Um desses full elementos, fica a quanto? Não sei se está a ver. Mas para o elemento é para aí 7 bilhões. Mas atenção que não vai só até 120, até 180. Ficas com mais elementos de defesa. Mas sem elementos já é melhor. Já tem full elementos, só que o R110 ainda consegue ter mais elementos do que isso. Mas o que é? Não, só com o R110 vou gastar mais, ou seja, isto. Vou tentar sair. Se eu calhar o luck, vou tentar sair. Bem, tenho que fazer alguma coisa. Tirar os fones para trabalhar um bocado, senão não faço um aquela cena, né? Que tens aí em baixo. Isto. Ah, não, estava a dizer aquele sininho que tens abaixo da espante. Isto? Sim. Sim, mas só uso a de mais 5 para mais 6, não vale a pena estar a gastar. Okay, okay. Mas... Isto quanto é que ficou? Mais 5, não é? See you.
have all my fun. I once knew someone who would sing where you are. Now your melody's calling my name. It's a similar sensation, similar sensation. Now your melody's stuck in my brain. It's a typical sensation. Feeling this sensational.
you try. I know you feel. I know you lie. I love you. You love me. You know that. I feel that. I love you. You love me. You know that. I feel that. I want you. You want me. You feel that. I know that. I want you. You want me. You feel that. I know that. Dance floor, I wanna go to the father's direction. Wait a soon. Do you feel like I'm this so long with the young? Do you feel like I love so long? I don't want to feel like this. No more, no more, no more. I don't wanna be like this. Refuse to be denied. Refuse to be denied. Refuse to be denied.
Já falhou para aí 5 vezes, mas tinha mais 6. Voltam contigo. Próximo tens que ter, tens que mais cinco mais seis. Tem que ser na igreja. Foi para a igreja. Cheguei a ir fazer enchente para aquele pico lá em cima, que é onde, onde estava o Sky Lancer. Onde estava o Sky Lancer, cara? Toma. Ah, tá. Não apanhou ele mesmo? Mete. Eu tenho cristais, queres?